O Brasil conseguiu imunizar mais de 97,8% do rebanho de bois e búfalos contra a febre aftosa. É o que mostra o balanço da segunda fase da campanha de vacinação, realizada no segundo semestre de 2014. O Mato Grosso, com mais de 28 milhões de cabeças de gado, vacinou 99,61% dos animais. O estado é considerado zona livre de febre aftosa, reconhecido pela Organização Mundial de Saúde Animal. O último caso foi registrado há mais de 19 anos. Os serviços veterinários de cada estado continuam na busca por vacinar 100% dos animais. A erradicação da doença é importante para a manutenção e para a abertura de novos mercados internacionais que impõem barreiras sanitárias. A expectativa é que o Brasil seja responsável por cerca de 45% do mercado mundial de carnes até 2020.